Tudo que vocês estão vendo para mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar os meus fidget spinners. Não assim que eu giro assim, ó. A gente aplicamos o giro com a esquerda. Pior que eu ainda sou escrevo com a direita. Gente, eu pensei um cenário pra mim, tá ligado? O que eu falei tá ligado? Eu também não sei. Cenário, olha aqui. Sento na cadeira. Colocar aqui. Aqui, ó. No cenário. Pronto. Da hora. Não ficou da hora. Fala a verdade. Vai. Eu fiz de espinhas de boinhas. Eu tenho esse. Eu vou deixar um último muito da hora pro final. Vou deixar pra vocês. Eu tenho esse daqui. Não, acabou a bateria. E pai? Bem, filho. Eu tenho esse. Bem rapidão. De metal, gente. Olha esse daqui. Olha a velocidade do troço. Lindo troço. Tô apanhando no mouse. Coisa. Porque é bom ficar tipo bem assim mesmo. Sim, ficou da hora, não ficou? Deixa eu colocar um pouco pra cima assim. Fica bem rapidão. Olha a velocidade. Tá bem rápido, né? Daí eu tenho esse. Olha isso, ilusão. Deixa eu ver isso na câmera da... Aqui, ó. Tem que ir bem devagarinho. Sim, não, aqui, ó. Sinta a ilusão. Acho que tá meio sujo. Aí. Sinta. Acho que ficou melhor assim no cenário. Tá aparecendo um negócio Pokémon. Gente. A gente podia fazer assim. Peraí que eu vou resolver isso aqui no instante. Até gerou o poder dos pés aqui. O seguinte, já saiu da moda, mas eu ainda tenho. Vou colocar pra trás. Virar mais aqui. Para baixo. Ou pode ser de eu colocar tipo assim, né? Assim, né? Acho que assim ficou bem da hora. Daí tem esse. Por último, hein? Vou revelar em 3, 2. Olha isso, gente. Diferente dos dois lados. Entenderam? Olha esse lado. Olha o outro. Olha esse lado. Agora eu vou girar o outro pra ver. Agora olha esse. Olha que efeito, gente. Rápido. Se você gostou, agora eu vou posicionar todos aqui. Aqui ó, eu vou deixar na ordem pelos que eu mostrei, beleza? Primeiro foi esse. Oxi. Esse é esse. Esse é esse. Tô punhando esse negócio aqui de são 4 juntos. Vamos gerar todos juntos. Olha esse. Olha isso. Olha o efeito. Gente, esse aqui já girou por 5, 3, 2, não lembro.
Vamos dar o Seeded Spinners. Aqui que fica. Não corte. Pra falar que eu sou rico. Notinha de brinquedo, né? Olha quantos eu tenho. Tem uma espinha aqui também quebradinho. Tá quebradinho, isso aqui também que fica sem tampa. Então, por isso que eu não mostrei pra vocês. Porque senão é... Porque eu não giro, entendeu? Então esse é meu spin. Se você gostou do novo cenário, ou vocês querem que eu deixe ele mais fraco, ou assim tá bom, acho que assim tá bom. Sim, vamos ver. Assim, ó, vocês voltam lá. A primeira que ele traz. Vocês voltam na segunda. Ou aqui mais perto assim. Na segunda ou na terceira. Ou vocês sim, terceira. Sim. Deixa nos comentários. Ó, lembrando. 1, 2, 3. Lembrando. Então vai. Deixa nos comentários. Tchau.